Vocês votaram muito na enquete que eu fiz sobre o Dia das Mães, e é claro que eu vim trazer ideias para você de presente para o Dia das Mães. E esse é mais um vídeo de parceria aqui no canal com a Nanda. Eu já fiz outro vídeo de parceria aqui com ela, vou deixar o link aqui na descrição para você conferir. Bom, aqui nesse vídeo você confere uma ideia e no canal dela você confere outra ideia de presente para o Dia das Mães. O canal dela é super legal, tem muitas ideias interessantes lá, inclusive de DIY. Eu vou deixar o link aqui na descrição para você conferir. Então vamos agora para o passo a passo. Usei uma caixa de sapato, encapei com papel contact de cor dourada e a parte interna com EVA branco. Depois eu recortei uma placa de papelão do tamanho da parte interna da caixa, forrei com o mesmo papel e usei essa tampinha de recipiente de água sanitária, pintei de cor dourado e colei nessa placa para servir como um puxador. Usei duas vasilhas plásticas para colocar dentro da caixa para servir como divisórias. E a ideia é essa placa ficar cobrindo essas vasilhas. Na parte interna da tampa, eu colei um espelho com cola quente. E nesse momento é importante ter bastante cuidado ao pressionar esse espelho para não quebrar. Depois desse passo, eu fiz uma espécie de cortininha com feltro preto. Eu fui fazendo pregas no tecido e colando com cola quente. Fiz o acabamento das bordas com fita de cetim dourada e coloquei dois pedaços de velcro na parte de trás da cortina. Na frente da cortina, colei essa mensagem. E na placa, essas duas mensagens. A primeira mensagem é uma reflexão sobre ser mãe, e a segunda é mais para contextualizar o presente que está embaixo da placa, que é um kit de maquiagem. Colei essas pérolas adesivadas em cima da caixa em formato de coração para deixar a peça mais delicada e transmitir mais sentimento. A caixa funciona da seguinte forma: a pessoa, quando abrir, pode optar primeiro por tirar a placa e ver o presente que está embaixo, ou após ler a mensagem na cortina, abrir e ver a sua imagem refletida como uma resposta à mensagem. Agora confira a ideia de presente da Carla Fernanda. Ela capricha muito, vale a pena você conferir. E é bom que você tem duas opções. E aí, gostou da ideia? Comenta aqui embaixo, me diz o que é que você achou, o que é que você faria diferente. Se você quiser ter outra opção de presente para o Dia das Mães, é só conferir o link do vídeo da Nanda. Tá aqui na descrição desse vídeo. Lembrando que essas ideias servem para qualquer época, para presentear qualquer pessoa, é só fazer as devidas adaptações. Não esquece de clicar em gostei, essa mãozinha que fica abaixo do vídeo, se você curtiu o vídeo. E se você não é inscrito aqui no canal ainda, se inscreve para não perder nenhuma atualização. Um beijo para você e até o próximo vídeo.